Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Cá estamos mais uma vez, porque falamos tanto nesse tênis no último unbox, que olha aqui, cara, olha o que chegou pra gente. Mais um tênis, mais um unbox, mais uma caixinha da ASICS. E sim, cara, como falamos tanto desse Nimbus, como eu falei tanto do Nimbus 22, que eu tô acostumado a usar e tudo mais, e chegou o Nimbus Lite 3 pra gente fazer esses testes, e a gente trocou o nosso conceito de Nimbus, né? Porque Nimbus, quando a gente pensava em Nimbus, era aquele carro parrudo de luxo que te levava aonde você quisesse, por quantos quilômetros você quisesse. Pois bem, cara, mude seus conceitos, ok? Quando você ouvir a palavra Nimbus, eu acho que a partir de hoje, a partir de agora, você deve mudar os seus conceitos. Beleza? Pois bem, cara, cá estamos com a caixinha, tô aqui no escritório. Fizemos o unbox do Nimbus Lite 3 no último vídeo. E agora, senhoras e senhores, é ele, o Nimbus 24, cara. O unbox do Nimbus 24. Então não sai daí não, que eu vou te mostrar esse tênis, vou te mostrar o que tem aqui na caixa, vou te mostrar como que ele veio. E a gente vai conversar sobre essas primeiras impressões do Nimbus, beleza? Então não sai daí não, cara, tá começando mais um vídeo, mais um unbox daqueles vídeos que vocês curtiram pra caramba que eu fazia aqui, que eu tô fazendo. Um unbox meio vlog, ok? Então sai daí não, cara. Muito prazer, eu sou o Tobias, esse é o Correndo Mais. Está no ar o unboxing do Nimbus 24. Muito bem, meu povo. Vamos lá então, abrir essa caixa e te mostrar como é o Nimbus 24. Como o Nimbão, aquele tênis parrudão, está se apresentando hoje no mercado running. E eu acho, cara, com toda certeza, eu acho não, eu tenho certeza que a partir de agora, quando você ouvir o nome Nimbus, você terá que mudar um pouco de conceito sobre... Todo mundo teve um tênis Nimbus alguma vez na vida de corredor. É, eu tô com 22 aqui, ó. Deixa eu pegar ele aqui pra vocês, ó. Se liga no estado do meu Nimbus 22, se liga. Olha só, deixa eu ver se eu saio do foco aqui, ó. Olha o estado do meu Nimbus 22. Olha. Ele tá até bem surrado aqui, se liga. Esse é o meu Nimbão, velho. Olha isso aqui. Olha isso. Olha. Tá pesado, não tá não? Nimbus 22. Bom, como eu te falei, cara, tô acostumado a correr com o Nimbus. O Nimbus tá dessa forma justamente porque eu corro muito com ele. E eu vou te falar, esse tênis aí eu corro em todo tipo de terreno. O que eu quero muito testar neste tênis aqui também. Todos os tipos de terreno, assim como eu vou começar a testar agora no Lite 3. Eu só fui no asfalto, fui dois ou três treinos com ele no asfalto. E eu vou trocar o tipo de terreno com ele e vou fazer a mesma coisa com este daqui, beleza? Vamos lá? Vamos ver como é que tá o Nimbão agora? Então vamos lá, deixa eu virar a telinha aqui. A gente sabe que eu vou fazer daquele jeito, daquele vlog nosso. E eu vou te mostrar agora o tênis. Bom, se liga. Caixinha pra nós. A gente te mostrar o tênis pra vocês terem noção do que veio aqui pra gente. Bom, essa é a caixinha do Nimbus. Veio essa cartinha aqui, ó. E eu já vou atentar os senhores uma coisinha que eu falei pra vocês mudarem o conceito de Nimbus. Seguinte, Nimbus, você tinha aquela questão de parrudão, do tênis parrudo, né? Que a gente tinha em mente sempre. Cara, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Isso não sou eu que estou falando, não. É a marca ASICS, tá? Se liga. Nimbus 24, tênis de última geração para performance. Senhoras e senhores. Senhoras e senhores, fala comigo uma coisa. Quando iríamos ver um Nimbus performático? Estamos vendo o Nimbus 24. É isso, não sou eu que estou dizendo, é a marca. Desde 99, 99, né? Desde 99, cara, o Nimbus está no mercado. É um clássico, é um ícone.
esse modelo, ele é 20 gramas, confere, 20 gramas mais leve que o antecessor, que o Nimbus 23. Eu não usei o Nimbus 23, então eu não posso dar detalhes sobre ele. Mas se o Nimbus 23 já era um pouquinho mais pesado que esse é muito, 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 muito leve. É coisa absurda. Eu vou te mostrar agora de perto. Vamos lá. Cá estamos, né? Veio a cartinha. Ok. Performance aqui, ó. 20 gramas em relação ao modelo anterior. Tranquilo. 24 edições, lançado em 99. E é isso. A melhor forma possível. O Nimbus está pronto da melhor forma possível. Agora vamos lá. Vamos nessa. Beleza? Aqui veio a sacolinha clássica da ASICS, né? Aquela sacolinha clássica dele. E aqui está ele, senhoras e senhores. Olha este tênis, senhoras e senhores. O Nimbão. O Landauzão. Olha isso. Agora, no detalhe, o Nimbus 24. Olha este cabedal. Cabedal em mesh. É um cabedal muito gostoso. Né? Ele é um pouco elástico, assim como a lingueta, tá joia? A lingueta também é elástica, tá? Você consegue esticar essa lingueta, assim como no Lite 3 também, tá, gente? Olha. A lingueta é elástica também no Nimbus 24, tá joia? Detalhezinho da entressola. O tênis, além disso, o tênis é lindaço. Ainda tem isso, tá? O tênis é lindaço. Tecnologia Flight Foam, tá? A gente tem o gelzinho aqui atrás. Temos os detalhes. Se liga nesse detalhe deste tênis. Foco. Aí, se liga neste detalhe, senhoras e senhores. Que coisa linda. Olha isso. Olha isso. Olha que tênis maravilhoso esse Nimbus 24. Se ligou? Olha isso. Fantástico, né? Bom, como todo Nimbus, né? Tem um clipe de contraforte interno aqui bem rígido. Olha, bem rígidozinho. Detalhes do lado do tênis. Um cabedal totalmente confortável, né? Pelo que eu tô percebendo aqui, eu não usei ainda, então não posso te falar, né? Se ele é muito bom ou não, mas só aqui de vê-lo já tô achando muito confortável. Tem alguns detalhes aqui perto dos ilhós, aqui do cadarço, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais o furo extra 7. Então tem bastante. Eu nunca uso furo extra, tá, gente? Eu nunca uso furo extra. Eu fico só na amarração normal dele. Eu não mexo muito nisso. Detalhezinho aqui na lingueta. Se liga. O tênis é muito lindo, cara. O tênis é muito lindo, muito lindo. Capricharam demais, demais nesse Nimbus aqui. Deixa eu virar o tênis para te mostrar ele aqui do outro lado, tá? Deixa eu ver se eu tiro isso aqui. Esse é o outro lado do tênis. Olha que tênis fantástico, cara. Olha o detalhe do símbolo. Olha isso. Eu tô realmente de cara com o Nimbus, tá? Tô de cara. Tô falando porque foi só porque eu recebi, não. Eu sou aqui totalmente realista com vocês sobre questão de tênis. Eu tô realmente de cara com o Nimbus. Eu não esperava que viríamos um Nimbus... Como eu te disse, ele é meio Landauzão, sabe? Meio aquele carro de luxo, sabe? Parrudo. E eu não, cara, eu não imaginaria que eu viria, né? Um Nimbus como um carro esportivo, né? Que você consegue fazer uma performance com o Nimbus. Pensa bem, cara. Ah, eu vou fazer uma maratona, eu vou fazer uma corrida longa, eu uso um Nimbus, ok. Cara, eu vou fazer uma performance... É, vou fazer uma prova forte de 10 km, 21, não sei. Eu uso um Nimbus? Olha que loucura. Então eu tenho essa pulga na cabeça, o que me deixa muito animado para testar esse tênis. Será que realmente eu vou fazer uma performance com esse tênis? Com todo o conforto que os outros Nimbus me proporcionavam? Você já pensou nisso, cara? Olha que... Entendeu? Bom, deixa eu te mostrar o tênis e senão eu vou ficar
Já vou querer sair correndo. Deixa eu mostrar o tênis mais. Vamos lá. Então tá aqui. Nimbão continua aqui. Bom, deixa eu te mostrar agora os detalhes da entressole sola. Beleza? Já te mostrei um pouquinho do estilo do tênis, né? Sem dúvida, lindaço o tênis. Olha isso. Que lindo esse tênis, cara. Sem dúvida, um dos tênis mais bonitos que eu já vi. Bom, e aqui o detalhe da entressola e sola. Deixa eu deixar ele paradinho aqui. Olha só que coisa linda. O solado tem essa borracha injetada aqui. Muito legal, o que aumenta a durabilidade do tênis. A gente sabe bem disso. É EVA, entressola em EVA com a tecnologia Flat Foam. E tem esses cortezinhos aqui que eu acho muito legal no Nimbus. Mas em alguns tênis também já tem esses cortezinhos aqui que ajuda na flexibilidade do tênis, tá? O que que rola com este tênis aqui? Também tá bem mais flexível do que os outros, pelo que eu senti aqui. Muito, muito, muito. Então, velho, o Nimbus veio com outra cara. Olha. Só pra você ver a altura dessa sola aqui, pra você ver a durabilidade. Bem bacana, né? Olha. Bem bacana, né? Então temos aqui, cara, uma máquina que eu estou bem empolgado para testá-lo e trocar todo o sentimento, toda a ideia que eu tenho e que eu tinha de Nimbus, né? Parrudão, aquele carro de luxo que agora tá querendo ser um carro esportivo, mas ainda com o mesmo conforto que o Nimbus tradicional apresentava. Cara, um baita tênis, expectativa absurda para testar esse tênis, e eu vou vir e contar tudo para vocês, beleza? Tá aí, ó, todo o detalhe para você ver como é o Nimbus agora, como está o Nimbus 24 de pertinho, beleza? E aí sim, mais pra frente, iremos voltar aqui e te dar um review completo deste tênis. Vou falar algumas questões técnicas, obviamente, mas eu acho que o mais importante é eu chegar aqui e te falar como foi o que eu senti correndo com esse tênis. Eu acho isso muito importante, muito válido, é o que eu quero trazer e mostrar aqui pra vocês, beleza? Bom, cara, esse é o unboxing do Nimbus 24, empolgação absurda. É, agora eu tenho dois Nimbus, o 24 em si, que é o Nimbus tradicional, e o Nimbus Lite, que já na minha cabeça já deu um bug, porque eu tinha essa questão de Nimbus ser esse carro parrudo, luxuoso, sabe, que você faz longas distâncias com todo o conforto do mundo, e aí veio o Nimbus Lite e tipo, opa, peraí que eu sou um carro esportivo agora, tô bem aqui, ó, tô com uma performance legal, e aí do nada vem o Nimbus 24, que poderia vir e ser esse carro parrudo de novo, mas não, veio e tipo, pera aí que eu sou um carro esportivo agora também. Que isso? Você tá entendendo? Sabe? Que isso, cara? Que tá acontecendo? Mas é isso, cara. Tô muito empolgado. Esse foi o unboxing do Nimbus 24. Obrigado a Isques mais uma vez aí pela confiança aqui no nosso canal, no nosso review, na minha opinião. Uma baita responsa poder usar esse tênis, testar e mostrar pra vocês e falar pra vocês tudo que eu sinto, tranquilo? Não deixe de se inscrever no canal, tá? Que aí você não vai perder nada sobre esses dois calçados que estão por vir aqui. Deixe joinha aí que o YouTube entende que você tá gostando do conteúdo e leva pra mais e mais pessoas. E se inscreva aí, tá joia? Te vejo no próximo vídeo. Nimbão! Aí o Nimbão! Tamo junto! Aquele beijo, aquele abraço, até a próxima. Tchau!